26 years ago, President Franklin Roosevelt, in visiting Brazil during the administration of President Vargas, committed the United States to a great national and international effort to provide a more prosperous and fruitful life for the people of the Western Hemisphere. Brazil has attempted in the years since then to do that within her own country and within Latin America in Operation Pan America. And we have been attempting together in the Alianza para el Progreso in the last 15 months to work together for that effort, to provide housing for our people, education for our children, employment for our workers, security for our older citizens, a better and more secure life for our farmers, to realize in this hemisphere the hope of those who originally came here so many centuries ago. So, Mr. President, we look to the future, and we look to the future with hope. Deixe-me ir, preciso andar, vou por aí a procurar, e pra não chorar. Deixe-me, preciso andar, vou por aí a procurar, e pra não chorar. Quero assistir ao sol nascer, ver as águas dos rios correr, ouvir os pássaros cantar. Eu quero nascer, quero viver. Deixe-me, preciso andar, vou por aí a procurar, vida não chorar. Se alguém por mim perguntar, diga que eu só vou voltar depois que me encontrar. Quero assistir ao sol nascer, ver as águas dos rios correr, ouvir os pássaros cantar. Eu quero nascer, quero viver. Deixe-me, preciso andar, vou por aí a procurar, pra não chorar. Deixe-me, preciso andar, vou por aí a procurar, sorrir pra não chorar. Deixe-me, preciso andar, vou por aí a procurar, sorrir pra não chorar. Vamos repetir este comunicado. Almirante Aragão! Almirante Aragão!